meus amores, o vídeo de hoje vai ser muito legal porque eu vou dar uma dica de produto baratinho que vai ajudar a gente só que na limpeza dos nossos pincéis de maquiagem. A dica hoje é voltada para make. Sabe aquela luvinha tão falada entre os youtubers para fazer limpeza e higienização dos pincéis? Pois é, hoje eu vou mostrar o primo pobre daquela luvinha e que faz um efeito maravilhoso. Essa que eu comprei custa apenas R$2,50. Então com R$2,50 você vai fazer a sua luvinha babadeira e que vai te ajudar a limpar os seus pincéis. Aqui, meu bem, os homens sabem muito bem o que é isso. Sabe aquela escovinha que muitos homens utilizam? Ela tem inclusive o suporte aqui para você colocar os seus dedinhos. E ela vai ser a nossa luvinha, o nosso acessório para nos ajudar na higienização dos pincéis. Agora a gente vai ali pro lavatório que eu vou mostrar tudinho e a gente vai fazer junto. Eu estou com alguns pincéis aqui, tá? De diversas texturas. Tem o Duo Fiber, tem o de cerda comum, de cerda sintética. Então assim, todas as texturas de pincéis, a gente pode fazer o mesmo tipo de higienização. Eu vou pegar aqui o Duo Fiber para vocês conseguirem visualizar perfeitamente, mas eu vou fazer em todos eles, tá? A gente vai precisar de um pote. No caso, como eu tô aqui no salão, eu vou utilizar essa cumbuca daqui do salão mesmo. Água. Eu vou usar um shampoo hidratante. Você pode utilizar... você pode utilizar shampoo neutro, shampoo hidratante. Aqueles shampoozinhos de bebê são ótimos para isso. Ou então um sabonete líquido de alta qualidade, tá? Primeiramente, eu vou lavar em água corrente para tirar o excesso. Então tá aqui. Como esse aqui é um pincel de base, ele fica bem peguentinho, bem pegajoso. Dessa etapa, eu já trago ele aqui para nossa solução com o shampoozinho. E faço isso. Feito isso, a gente traz para nossa escovinha. E olha que maravilha. Ajuda muito. Molha lá na solução com o shampoo. E vem limpando. Feito isso, a gente vai tirar o excesso de água delicadamente. Depois a gente vai arrumar as cerdas dele, tá? Deixar sempre penteadinha, bem direitinho, para não ficar cerda amassada. Pode tirar o excesso de água assim, mas bem delicadinho, tá? E aí a gente vai deixar de um dia pro outro esse pincel secando. Se você estiver com pressa, você pode usar o secador, mas sempre bem afastado e na temperatura no máximo morna. Eu vou fazer agora com os outros pincéis e depois eu volto com todos eles esticadinhos aqui na minha toalha. Agora que a gente já lavou com água corrente, passou na solução de sabonetezinho líquido ou shampoo neutro hidratante e passou na nossa escovinha, a gente vai secar. Lembra de secar, gente, todo o corpo do pincel, tá? É importante para que não descole nada.
Aí você tira o excesso. Eu tô usando uma toalha bem velha aqui, essa branca que tá toda sapecada já, e bota uma outra toalha pra passar a noite secando, tá? Seca todo o pincel, cabo, junções, pressiona um pouquinho as cerdas, tira o excesso, alinha e deixa pra secar. Assim nós vamos fazer com todos os pincéis. Basta fazer isso. Precisamos apenas de água corrente, um potinho com shampoo hidratante, shampoo de neném, sabonete líquido de alta qualidade, água corrente que eu já falei e a nossa boa e velha escovinha. Com isso a gente consegue fazer a higienização perfeita dos nossos pincéis de uma forma super barata e a gente não deixa de ter nossa luvinha não, meu bem, tá? É essa a dica. Espero muito que vocês tenham gostado, foi uma dica caseira. Obviamente que existem no mercado soluções específicas para higienizar todas as cerdas, higienizar os pincéis, higienizar tudo. Só que dessa forma a gente também consegue higienizar muito, muito, muito bem. Espero que vocês tenham curtido, divulguem para todo mundo, mostrem esse vídeo que vai ajudar muita gente. Dê meu like, um beijo meus amores e até o próximo.